Às vezes eu me pego pensando e lembrando como que tudo começou. Engraçado que no início eu treinava com garrafa PET, não tinha cone, não tinha nada. E a única coisa que eu tinha era garrafa PET e os vizinhos começaram a juntar garrafa PET e trazer para mim. Depois de um tempo eu carregava os cones na própria moto. Mas hoje eu entendo que nada acontece por acaso, né? Tudo tem um propósito. And we're down, we go, go. Look at that corner. There he is.